E aí galera, Alexandre Lepes aqui, dando continuidade à nossa série de Monster Hunter Rise, aqui no rank de 6 estrelas do Ruby. Vamos caçar agora um Zinogre. Vai ser punk pra caramba, como vocês sabem, de costume, né? E bem, meus amigos, se vocês quiserem acompanhar nossas lives, as lives rolam lá na Twitch, é só se inscrever lá, Lepes TV. Não deixe de olhar também as redes sociais do canal aí, os meus demais canais estão na descrição, beleza? E se você é novo, fica o convite aí também para se inscrever no canal. Espero que vocês estejam curtindo aí essa nossa série. E os muitos vídeos de dicas que estão saindo também em paralelo, beleza? Então é isso. Bora pra peleja que o negócio vai ser doido. Vai ser brabo. Bora. Tá lá na água. Passamos de nível. Nível 2. Correu, né? Tô tentando ir bem tranquilo, assim. Tentando ler os movimentos dele. Que esse bicho é uma capoeira doida. Difícil. Yeah.
Vai! Correu. Boa, Doc. Boa, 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 boa. Yeah.
Correu? Correu. Briguem, briguem. Briguem. Bora matá-los. Capturado. Que bicho trabalhoso. Credo. Lá fora eu mostro o meu set pra vocês. Na verdade é o mesmo set do vídeo anterior que a gente enfrentou o Top Kadash, né? Caramba. Chato, hein? Caramba. Osso duro de monstro, chifre, show de bola. Esse é o set. Talismã do dilúvio, status 166 de ataque, 55 de afinidade, 303 de defesa. Olho crítico 4, exploração de fraqueza 3, ladrão de vigor, resistência a raio 3, bainha rápida 2, reforço de defesa 2. Vamos dar uma olhadinha agora na armadura do Zinogre. Poder latente, exploração de fraqueza no capacete. Agora eu vi vantagem, mano. Agora eu vi vantagem. Olha, mano. Valeu muito a pena fazer isso aqui. Já vou pegar. Esta. E esta. Show. Essas me interessam muito, essas duas aqui, ó. Show de bola, meus amigos. Agora é montar um novo set pro... para os próximos monstros, que agora o bicho vai começar a pegar, né? Então, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Nos próximos vídeos já deve estrear os novos sets com essas partes do Zinogre, tá? Se você gostou, não esquece de avaliar. Likezinho ou dislike. Deixa um comentário para fortalecer aí também.
Se você é novo aqui, fica o convite para se inscrever. Para não perder nenhum vídeo, não esquece de ativar o sininho aí do YouTube. Dito isso então, meus amigos, ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço, valeu e fui!